Bom, tô aqui agora então com uma placa de um Xiaomi, né? Redmi 3. Então, se você tá com problema aí referente à pinagem da bateria, joga alimentação e não dá corrente, testou o power, viu que não é o power, né? Ou teve problema aí na hora de tirar a bateria com o conector dela, você pode aí testar, né, o caminho para ver se tem algum problema aí. Positivo seria o lado direito aqui, né? Então vai pro vermelho. A gente tem as esferas que a gente já sabe que é auxiliar. A gente pode puxar de um por caso não tenha comunicação com o conector, né? Perdeu e quebrou esse conector e saiu trilha junto. A gente tem o último pino que é negativo e os dois no meio comunicação. Comunicação seria importante aí caso o equipamento não tenha porcentagem de bateria, né? Ou esteja descarregando rápido também, problemas relacionados a algo parecido. A gente é só chegar com, só a gente checar essa comunicação, então, né? A gente tem as entradas auxiliares aqui, então positivo, e as informações que vão diretamente para esse aqui. Então, se você tiver com problema aí em fazer o carregamento, né, bateria, porcentagem de bateria não sobe, checa essa comunicação, né? Esses dois pontos aqui vão diretamente para esses dois componentes. Então, a linha azul aqui e a linha amarela, você teria que checar a continuidade, né? E aí, caso não tenha comunicação, teria que fazer um jump. Aí o equipamento volta a subir porcentagem na carga da bateria. Então esse é o Xiaomi Redmi 3, quando não está subindo carga aí na bateria do mesmo, tá? Então vai checar a continuidade, caso não resolva, caso não tenha comunicação, não deu bip, vai fazer um jump aí direto desses dois componentes. Então o positivo está aqui, o negativo está aqui e... aqui tá as duas comunicações que a gente tem ali entre positivo e negativo.